Fala galera, boa tarde, um abraço aí. Rodoanel, São Paulo aqui, sentido Porto Alegre, depois sentido casa, viu, meus amores aí. Ai meu Deus, obrigado por mais uma aí. Carregamento aí no São Bernardo do Campo e agora vamos acelerar pra casa aí, beleza galera? Só pra complementar o vídeo das médias aí que eu tô fazendo, hoje eu vou fechar a média lá no posto lá. Quando eu comecei a viagem, hoje vou fechar ali, vamos ver quanto é que deu de média até ali, entendeu? O povo tá pedindo bastante, olha como é que tu anda, como é que tu leva o caminhão e tal. Fácil, simples, andar no verde, só isso. Andar no verde, olha ali, ó, 85 por hora, né? Bem de boa, bem tranquilo. Olha lá, ó, sem acelerar muito aí, ó. A média vai fazendo sozinha, ó, não precisa acelerar. Não vou mostrar pra vocês quanto é que tá a média geral, depois eu explico. Então é isso aí, galera. A máxima da rodovia aí é 90 km por hora. Andando 80, 85, tô dentro da lei, não vou tomar multa e tô fazendo média aí. Beleza, galera? Ó, não tá marcando. O marcador de combustível não tá funcionando. Eu coloquei uma boia nova da Scania, original, e parou de funcionar. O rapaz, liguei lá na Scania lá e falou que de repente foi no jampear os fios. No modo prático, na hora de emendar. Na hora de emendar os fios pode ter dado algum probleminha ali. Vou levar lá pra fazer na garantia e tudo certo aí. Beleza, galera? Então vamos lá, em busca do rancho aí. Essa noite aqui vai ser só motivo de acelerar. Aproveitar que o tempo tá bom ainda, tá firme aí. E tudo certo, beleza, galera? Os próximos dias aí, novidade aí. Hoje a gente foi fazer um trabalho bem bacana aí. Não vou falar muito detalhe pra vocês, mas daqui uns dias aí rola os vídeos aí, tá bom? Um abraço aí, fiquem com Deus, papai do céu me abençoe, abençoe todos os colegas da estrada. Bernardinho, Sheila, tô chegando, beijos. Fala galera, bom dia. Vamos encerrar nossa média, primeira geral aqui da média. O celular tá meio embaçando hoje aí, olha aí ó. 1246 km, 4.2 a média aí, beleza galera? Aí... Fala que eu gastei 295 litros, né? 295 litros, mas na verdade eu vou zerar aqui, ó, então, ó. Só pra mostrar pra vocês de novo. 4,2 de média, 1246 quilômetros. Que eu fui lá em Ribeirão Preto, descarreguei, carreguei e voltei aqui em registro pra abastecer, entendeu? Deu 4,2 de média. Mas na verdade eu fui abastecer agora aqui, ó. E foi... Esperar o celular focar direito aqui. Aí, ó. Foi 280 litros. 280. Foi 15 a menos. Na verdade, o caminhão tá viradinho um pouquinho pro lado, mas isso aí não vai interferir muito. 10 litros a mais, 10 a menos, não faz diferença. Só que aumentou o diesel, ó. 276. 276 ele me fez agora aqui. Me deu 32 reais, tá aqui, ó. 32 reais de desconto. Então, na verdade, saiu 265 o diesel, né? Aquele dia lá, eu tinha pago 2,49. É que aumentou, né? Aumentou 3%, mas aqui aumentou mais. Então, na verdade, de 2,50 eu paguei 2,65. Paguei barato igual, né? Que ele deu os 32, tá aqui os 32, ó. Que ele deu 32 de desconto à vista no dinheiro, entendeu? Então, galera, na verdade, a minha média fechou isso aí, em torno de 4,2, ó. Que é o que tá marcando aqui. Ela até fechou um pouquinho mais, 4,3, né? Agora eu vou descer pro sul, vamos ver quanto que vai fechar daqui lá no sul, né? Vou até, já vou zerar aqui. Já fiz minhas anotações ali, vou zerar. Vamos ver quanto é que ela vai ficar daqui lá no sul, beleza? Agora, então, 15 centavos deu de aumento no diesel, né? A minha câmera hoje não tá ajudando, né? Nem um pouco. Aí, ó, agora foi. Então aumentou, né? Na verdade a nota saiu como 2,76, mas ele saiu 2,65, né? Que ele me deu desconto. Deu 743 reais. Deu diesel. Beleza, galera? Ó a quilometragem ali, ó. Quem pegar no primeiro vídeo é só diminuir a quilometragem que tá aqui, ó. Tava 541, uma coisa assim. Então é só diminuir lá, beleza, galera? Entrada aí, o portal do registro, a rodoviária aí. Vamos acelerar agora lá em Curitiba, que tem que trocar as placas do caminhão, e vamos descarregar em Nova Santa Rita e vamos pra casa aí, beleza, galera? Fiquem com Deus.